Salve, salve, amigos! Muito boa noite! Colegas do automobilismo virtual, simpatizantes do Forza Motorsport 653, simpatizantes também do YouTube, muito boa noite, senhores, muito boa noite, senhoras, meninos e meninas! Sejam novamente todos muito bem-vindos a mais uma etapa do AMG GT S-Cup, uma realização, uma promoção da Forza Racing Team. Etapa de hoje, Brands Hatch, uma pista difícil, uma pista desafiadora, onde os pilotos irão aí se degladiar, onde os pilotos irão competir e tentar subir no campeonato, tentar uma posição melhor. Dia 25 de julho de 2017, dia 25/7, acabo de me lembrar que hoje é o dia do motorista. Então, aos nossos colegas pilotos, que não deixam de ser motorista, um feliz dia do motorista. Esses são os votos de toda a equipe da TV EBR. Nosso chat já está aberto, você pode participar conosco. Participe conosco, comigo. Deixe o seu alô, mande o seu abraço. Me ajude a fazer esta transmissão. Cronômetro girando, vamos dar início. Mas daremos início dentro de instantes ao Qualify. Lembrando sempre que o GT S Cup é uma Mercedes AMG S 2015, classe A, os aprimoramentos são padrão, tunagem aí padrão também do DTM Lionel E46, E46, as assistências são livres, os pilotos usam à vontade e os danos são simulação. Isso quer dizer que se o cara tocar, se o cara bater, ele acaba com a corrida. Salve, salve, Mauro Marques, grande Maurão, muito boa noite, seja muito bem-vindo. 8K também está conosco e a galera lá do Wagner, o promotor do evento, não poderia faltar, né, Wagner? Está conosco também, seja muito bem-vindo. Pessoal, curiosidades à parte, enquanto o pessoal finaliza aí. Enquanto o pessoal finaliza, curiosidades à parte, o circuito de Brands Hatch, que vai ter aí agora, que vamos ter a disputa do AMG GTS Cup, está localizado na cidade de Kent, Inglaterra, e foi palco do Grande Prêmio da Grã-Bretanha de Fórmula 1 de 1964 a 1986. E como o GP da Europa de Fórmula 1 também de 83 a 85. E foi na prova de 85 que o inglês Nigel Mansell venceu pela primeira vez na Fórmula 1. E 1985 também que o francês Alain Prost foi campeão pela primeira vez na Fórmula 1. Ou seja, é um circuito de muita tradição. É uma pistinha chata, complexa, concordo. O Mauro Marques, grande piloto também, corre também lá na classe R e está acostumado a fazer um GT Endurance lá na Brands Hatch. Ele pode nos dizer, inclusive ali no chat, melhor, que é uma pistinha complicada, não é uma pistinha assim muito gostosa de se dirigir. Como eu disse no começo, é uma pista muito desafiadora. Sua extensão, 3.915 metros, ou quase 4 km aí, se você preferir. Ou se você for um cara mais enjoado, um cara mais exigente, 2.433 milhas. Nós também temos as milhas para você aqui. Seja muito bem-vindo, Brutus. Salve, salve, grande prazer tê-lo conosco na transmissão da TV EBR. Lembrando, pessoal, nossa participação especial, nosso comentarista, o grande Saguara, nós estará conosco dentro de duas semanas, ele está em férias com a família em Miami Beach, só volta daqui duas semanas. Saguara, um grande abraço, ele disse que ia tentar nos assistir de lá. O Mauro Marques, como sempre, um cara muito simpático e humilde, dizendo que comeu poeira. Conversa dele, gente, anda muito, corre muito aí, logo logo vai estar participando com a galera dando show aí
fazendo aí igual o Brutus, que também corre demais, não corre boa. Nós estamos vendo o carro do Vagnão. Agora nós estamos vendo o carro do Rex. Drive with Elegance, os motoristas elegantes. Tudo gente fina lá, a galera do Microtec lá, tudo gente boa, um grande abraço para eles. Vamos dar início ao Qualify, eu vou colocar aqui as informações. De antemão, deixa eu ver aqui com o pessoal da produção. Tem problema na live aí hoje? Mais ou menos? Mais ou menos, pessoal. A live hoje ela não tá igual domingo, tá? Ela hoje tá mais ou menos. Mas mais pra mais. O pessoal aqui tá me passando que ela tá mais pra mais. Meu colega aqui que fica ao meu lado me ajudando a operar aqui no sistema diz que ela está mais para mais, diz que de vez em quando pode ser que dê aí uma travadinha, uma câmera lenta. Por enquanto ela está mais para mais. Se ela ficar mais para menos, eu aviso vocês, mas isso já está se tornando assim uma coisa habitual. A Etiana Aguiar está no nosso chat, está na torcida pelo Naja. Equipe Naja aí, acredita? Aí o pessoal da equipe Naja, o pessoal da equipe Cobra. Né? Naja, o pessoal da equipe Cobra. Né? Eu não gostaria não de estar correndo aí desse, né? Tá na frente desse cara, tá mentindo. Mas vamos lá, vamos ao que interessa. O pessoal já está aí pelo palio. Isso aí, primeira volta, a gente não pode tirar muito assim parâmetro. Como, né? Tá aí o Brutus aí, sabe? Como tá o Maurão aí que também corre. A gente vai tirar parâmetro aí a partir da segunda volta. E eu acabo de receber que a live está um pouco mais para menos agora. Pessoal, você pode passar pelo nosso chat aí como é que tá a transmissão, se a imagem tá chegando legal para você, se ela tá meio arrepiada, se ela tá meio com frio, como é que tá a situação aí. Pelos nossos sistemas aqui, nada muito aparente tranquilo aí, tá? Não tá muito tranquilo não, pessoal, entre o YouTube e o Xbox. Hoje nós já estamos começando a ficar preocupados com isso. Olha o pessoal ali, o pessoal já está disputando ali a posição no Qualify. O Matheus de Paula vai chegando agora dizendo boa noite aí, desejando uma boa sorte aí ao pessoal da Velox Team Virtual Race. Ele é o Velox Matheus. Participei do Forfun com esse cara ontem, mas eu corri atrás desse cara. Mas o que eu corri atrás desse Matheus, eu não conseguia chegar nesse cara de jeito nenhum. Aí no fim que ele desistiu e eu acabei passando. Não, Matheus, senão eu não tinha conseguido chegar nesse cara, não. Corre muito também aí. Grande Matheus, um grande abraço aí. Seja muito bem-vindo, fique conosco. O próximo Forfun você corre um pouquinho menos, tá? Não precisa correr daquele jeito que você tava correndo ontem, não, cara. Não, mas corre demais. Grande abraço. Saguara ainda não voltou, Maurão. Saguara passou umas fotos hoje lá na praia. Não tá comendo coxinha, tá? Ele volta. Ele vai ficar essa semana, fica a semana que vem inteira. E volta na outra semana. Outra vida, né, Maurão? É vida de quem pode realmente, né? Vida de quem pode. É o que eu posso dizer. Novamente um grande abraço aí pro Saguara. Ele falou que ia tentar assistir. Diz que saiu lá para curtir lá um surf, uma coisa assim. Se ele chegasse a tempo, ele ia ligar na gente aí, ia mandar um salve-salve para nós. Vamos ver se ele consegue. Pessoal, em primeiro aí nós temos uma surpresa aí, ó. O Zero LG. Será que tem alguma coisa a ver com as televisões LG, os monitores? Life is good? Não sei, vamos fazer essa pergunta para ele depois. Mas tá aí uma surpresa aí, ó. Nós temos o Zero LG da TGR em primeiro. Por enquanto, né? O pessoal já tá na terceira volta ali. Nós estamos vendo o carro do Wagner ali, segurando toda a fileira. Aí o pessoal passando. Pessoal, mais curiosidades aí, ó. O Mercedes AMGT, ele é um coupé roadster fastback de duas portas e dois lugares, produzido pela Mercedes AMG. É um carro esportivo e foi apresentado em 9 de setembro de 2014 e oficialmente divulgado ao público em outubro daquele ano, no Salão Automóvel de Paris. Equipes participantes aí, pessoal, que nós estamos vendo são a Forza Racing Team, Equipe Brazucas Racing, Velox Team Virtual Race, Drive with Elegance,
Fast Racers Forza, Red Bull Masters, Team Brothers Race, The Ghost Racing, Equipe Naja e os pilotos independentes. Nós tivemos aí a primeira etapa dia 11 de julho em Monte Panorama, foram 22 voltas. Dia 18 de julho em Road Atlanta, 30 voltas. E hoje Brands Hatch, programado aí, é para ter 32 voltas. Semana que vem é a finalíssima e nós vamos estar aqui e aguardamos todos aí para ver aí a finalíssima da AMG GTS Cup, dia 1º de agosto, será em Nürburgring GP Noite. Ninguém merece, hein? Nürburgring GP Noite? Poxa, Vagnão! Vocês imaginam a situação do locutor, né? Sim, Daytona, 808, eu tava vendo o Bob, tava chamando o Opala 808 de Opala Bob. Vocês imaginam a minha situação e no Burguim GP Noite. Sensacional. Pessoal, foi finalizado o Qualify. Pessoal da direção está finalizando os preparativos para darmos início às 26 voltas. Vamos aguardar com aquele momento relax, aquele momento tranquilo que não pode faltar. Aquela música sossegada, aquela música tranquila. Aquele country americano pra vocês. Salve Maurão, aquele abraço. Grande abraço, Matheus. Mas esse corre menos, pelo amor de Deus, cara. Quanto mais eu corria atrás de você, mais eu encontrava grama pelo caminho. Boa noite, Shinoda. Salve, salve, seja muito bem-vindo. Um abraço aí pra galera da Team Brothers Race. Pessoal, vamos dar início a mais uma etapa da AMG GTS Cup, hoje Brands Hatch, essa pista sensacional, e você só vê aqui conosco, TV EBR e em HD e som estéreo digital, estamos transmitindo via plataforma para todo o mundo, se você estiver no Japão, você assiste, se estiver na China, na Austrália, só ligar o celular, meu irmão. Vamos lá, o primeiro, Renegado! Punisher Naja, seja bem-vindo, equipe Naja. Zero LG é o terceiro. Bonecox é o quarto. Vagnão é o quinto. Boa sorte. Olha o Vagnão, gente. Rise, Velox Team. Opala 808 é o oitavo. Eduardo Drive with Elegance é o nono. Coca-Cola, Grande Coca. Boa sorte, é o décimo. Arqueiro, esse é da casa, 11º. Timola, 12º, corre muito. Coutini, 13º.
Turbo Cap! Salve, salve, turbo! Liga o turbo! 14º. O Guide, 15º. E fechando aí o motorista elegante, Rectus Jorgensen. Vamos ver se a gente já consegue mudar aqui. Eu quero ver aquela primeira curva. Muita coisa promete. Aqui vamos deixar no quarto colocado. A gente consegue ver todo mundo. Início das 32 voltas. Vamos chegando aí já para a primeira curva. Curva da paddock. Já tem ego se tocando ali. Tá aí o Renegado segurando a primeira posição. Já tá ali o Naja na sua cola. Vamos ver se a gente consegue já colocar as informações de corrida. Renegado o primeiro. Opa, ele era. Rapaz, sai daí que o Naja tá mandando. Tá aí o Punisher em primeiro. Punisher. Eles vão aí fazendo a curva de número 4. A Surtees. E vai dar entrando aí na Peeling Drop. Gostei de ver seus detalhes aí. Olha o carro do Bonecox, rapaz. Parabéns aí pela pintura, hein? Que coisa elegante. Bonito, parecendo o safety car da Fórmula 1, ó. Eles vão chegando aí agora aí pra fazer a West Field Band. A Jingle Bell. Essa aí já é a Clearways. Por enquanto tudo tranquilo. Vamos dar um giro pelo grid. Vamos ver como é que tá lá o pessoal no meio do pelotão. Lembrando, pessoal, se você tem algum piloto especial, nos diga quem é. Nós vamos mostrá-lo para você. Aí tá o Brutus dizendo que a pista é péssima. Eu concordo plenamente. É horrível. Fala, Bob! Pois é, rapaz, você imagina eu aí no clubinho já até noite, né? Coitado. E a Etiana aí na torcida pela equipe Naja, dizendo Naja. Ele te escutou, Etiana. O Punisher já tá lá em primeiro. Vamos ver quem tem coragem de tocar na Naja. Tá aí o Wagner. Agora nós vamos ver quem é o 7º colocado. Tá aí o meu querido Opala 808. Gentilmente, simpaticamente, carinhosamente chamado por mim de Opala Bob. Eles vão aí fazendo a curva da Heval Bands. Essas curvinhas é tudo Band, é a família da curva Band. Esta é a Westfield Band. A próxima aí é a Jingle Bell e a Jingle Bell Cars. É Del pra todo lado. Vamos dar mais um giro pelo grid. A gente já tá procurando aí algumas disputas para ver se tem alguém se pegando, o pessoal se tocando. Nós estamos a bordo aí do carro do Coca. A Coca já está sofrendo ali uma pressão pelo Ogite. Vamos colocar a câmera no carro do Ogite. Bonito carro, hein, Ogite? Parabéns ali, Senna. Parabéns ao grande Ogite. Bonita pintura. Eles vão fazendo aí a curva de número 1, a paddock e o Bates. O Turbo Cap aproveitou ali, já veio por dentro, assumiu a 12ª posição. Eu vou dar uma puxada de saco na casa, vou lá ver o carro do Turbo Cap. Tá aí o Turbo Cap. Turbo Cap aí desfilando seu AMG GT Campo com este design que o Saguara fez. Vamos dar mais um giro pelo grid, vamos ver como é que tá o pessoal lá atrás. Nós estamos vendo aí o Contini fechando o grid. Lembrando, pessoal, se você tem algum piloto especial, nos diga quem é, a gente vai lá e mostra pra você. O Shinoda tá dizendo que gosta dessa pista. Ah, bicho, eu não gosto não. Tô fora. Essa pista aí é só pros ETs, pra vocês aí que não são desse mundo. Porque pra nós, pobres seres humanos mortais, não dá não. Não rola.
Seja muito bem-vindo, você que está chegando agora. Esta aí é a AMG GTS Cup, etapa de hoje, Brands Hatch. Nós estamos aí com o arqueiro. Ele está pressionando ali, não. Não, por enquanto não. Aí está o Rex. Drive with Elegance. Legal o nome da equipe desses caras, elegante. Os caras são elegantes, rapaz. Olha lá. Ih, rapaz, olha lá. Eu chamei o cara de elegante, ele me escutou, o arqueiro foi, ó. E se dá licença, tem nada a ver com isso, ó. Fica aí. Aí, ó. Foi embora. Tá aí o arqueiro ocupando aí, assumindo a 14ª posição. Pô, que isso, arqueiro? Isso não se faz. Aí você derruba o locutor. Parece que a gente está tendo uma disputa aqui, vamos ver, aí está o Contini pressionando, o Rex 87. Pessoal, eu já vou lá na frente, já vou mudar os carros da frente. Vamos só acompanhar o Contini aí, vamos ver se ele consegue essa ultrapassagem. O Brutus está dizendo para nós aí que Suzuka vem no Forza 7. A Etiana pedindo para mostrar o carro da Naja lá na frente. É isso aí. É, tá aí, o Contini conseguiu a ultrapassagem sobre o Rex. Vamos dar uma girada pelo grid, pessoal. Vamos lá na frente, vamos ver como é que tá os anos da prova. Arqueiro a gente já mostrou, o Gait nós já mostramos, Turbo Cap também, o Coca-Cola eu já mostrei. Manivela. Tá aí o Manivela. É Manivela, né? É Man 1V, deve ser Manivela, é que não ia dar pra escrever. Eu não sei se é ele, eu já corri contra o Manivela, acredito que seja ele. Mas enfim, o pessoal do Mão 1, tá aí ele aí no vídeo pra vocês. Vamos já dar mais um giro. O Tibola eu já mostrei. O Opala 808 também. O Eduardo, não. Tá aí o Eduardo 71. Da DWE. Tá tomando um gás ali do meu querido JP, o Opala 808, que eu gosto de dizer Opala Bob. Vamos mostrar mais alguém. O Wagner eu já mostrei. O Bride eu já mostrei. Não mostrei. Tá aí o Bride tomando um gás do Wagner ali. Vamos lá, pessoal. Vamos aquecer essas máquinas aí. Vamos se pegar, vamos se tocar. Vamos empurrar um outro com todo respeito, pessoal. Mas a gente que é telespectador, a gente quer ver isso. Quer ver vocês aí, um tocando do lado do outro, amassando o para-choque. Não, amassando não. Dando uma empurrada no outro, né? É isso aí que nós queremos ver. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. Já estamos na quinta volta. Os pneus já se aqueceram. Vamos se pegar, gente. O Zero eu já mostrei. O Punisher eu já mostrei. A Etienne que está aí na torcida pelo Punisher, ele está agora em terceiro lugar. O Renegado, vamos mostrar o Renegado. Opa, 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 peraí que estamos tendo uma disputa ali, peraí. Aí ó, nós estamos a bordo do carro do Punisher, equipe Naja, na cola do Renegado da Fast Fingers Forza. Acelera aí, Renegado, acelera. Que a Naja tá atrás! Vamos ver se a gente consegue colocar aqui as informações da prova. Tá aí pra você curtir, peraí, ambos. Aê, muito legal. Eles vão aí, pessoal, fazendo agora a Reprimand. Quarta marcha, 126,34. Reduz pra terceira. Essa aí é a Westfield Bend. É uma curva em descida, já vai vir uma subida aí com a curva um pouco fechada. É a Jingle Bell. Essa aí que você tá vendo agora é a Sterling Bend. Terceira marcha. Lá vai o Naja, o Punisher. Tá tentando pegar o vácuo do Renegado ali. Eles vão pegar para a Clark. Última curva para pegar a reta dos boxes. Ali na frente já tá o Bonnet Fox. Tá vendo os dois pelo retrovisor. Quem será que vai levar essa daí, hein? Vocês apostam em quem? Tá aí o Naja aí na frente. Dois,
colegas aí da Fast Rangers, Forza. Vamos fazer na curva de número 1 aí, a Paddock New Bed. Quarta marcha. Essa curva é fechada, freada forte. Vai fazendo um traçado diferente aí. O Punisher vai tentar sair com mais força aí. A Naja para tentar atacar ali o Renegado na descida. Terceira marcha, 109. Vamos ver quanto ele vai ali. 129, 30. Agora aí a curva em subida. Essa é a Searches. Essa reta aí, a Peeling Drop. Circuito de Brands Hatch, terceira etapa do AMG GT S-Cup. Sétima volta aí, teremos um total de 32 voltas. Não deixe de participar, nosso chat está vendo. Faça igual o Brutus, participe conosco. Eu que não queria estar lá na frente, viu, Brutus? Bora! Ah, vamos lá, quarta marcha, 140. Eles vão chegando aí para fazer a reta. Acelera aí, Renegado! Pisa fundo! Já tá aí o Punisher. Ele já tá ali, impaciente, porque ele tá ali pisando um lado, pisa no outro, ele não consegue chegar. Ele tá igual o Fred Flintstone. Tá com o pé lá embaixo, já tá levantando o carro pra sair correndo. Já tá tocando buzina. Sai da frente! Eles vão chegando aí pra curva de número 1. A Paddock e o Bend. Essa disputa aí vai longe, provavelmente sairá desses três aí o vencedor da prova. Acho que não vai fugir muito disso. Enquanto isso, vamos colocar lá no carro do Renegado. Renegado, eu já mostrei também. Agora vamos colocar aí no carro do líder, né? O cara do momento aí, ó, o Bonecox. Bonecox, deixa eu ver esse carro aí, vamos dar uma olhada, cameraman. Vamos ver se a gente consegue aí imagens aí do nosso EBR Cop. Aí nós temos imagem da roda aí do carro do Bonecox. Bonito carro, hein? Parabéns aí o pessoal aí da Fast Rangers Forza aí. E praticamente idêntico aí ao safety car da Fórmula 1, hein? Muito bonito mesmo. Aí nós temos imagem agora do nosso EBR Cop, com a super velocidade aí. Nosso EBR Cop é um Apache, gente. Pra você ver, pra acompanhar esses carros aí, ó. O cara tá ali a 190 e a gente tá acompanhando. Tá aí imagens do nosso EBR Cop. Vamos dar mais um giro pelo grid. Se o Punisher encostar mais aí, ou se acontecer alguma coisa de diferente, a gente volta e mostra pra você. Lembrando que se você tem um piloto especial, nos diga quem é, que a gente vai lá e mostra pra você. Faça igual a Etiana, que disse, eu quero ver lá o Punisher. Coloca no cara. Eu fui lá e coloquei. É, Etiana mostra o carro do Naja dando um couro na galera. Coloca o tempo da galera aí, o Shinoda tá pedindo pra colocar. Pera aí, Shinoda, vamos colocar o tempo desse cara aí, pô. Pera aí. Distância do líder, intervalo de tempo. Tempo de volta, tá aí, o Shinoda, tá na tela. Quem é que tá disputando aí? É o Bride e o Opala 808. Vamos colocar no carro do Bride, vamos ver aí se a gente consegue ver essa disputa. Tá aí o Bride representando a Velox. Eles fizeram ali a Retro Bend. Vai chegando aí essa agora para o Westfield Bend. Ele tá tentando botar uma pressão ali no Opala. O Opala já olhou pelo espelho e falou, ih, amigão, eu sou mais gelado do que gelo. Pode ficar na sua aí. O Bride, obviamente, vai tentando se aproximar. Falou, deixa eu ver se esse cara é gelado mesmo. Essa aí, vocês estão vendo, é a Clarys. A curva da Clark, e eles vão dar entrada na reta dos boxes. AMG GTS Cup, você só vê aqui conosco. EBR TV HD. E você, tudo a ver.
participe do nosso chat, faça igual o Brutus, igual a Etiana. Etiana, a gente já volta neles lá, que aquela disputa lá na frente promete. E parece que eu estou vendo aqui pelo radar, se não me fale, eles estão mais juntinhos lá na frente, nós já iremos mostrar. Pessoal, não deixe de assistir, participe, mande seu abraço, deixe seu alô. AMG, GTS, que ajude o Jota a fazer a transmissão desta linda prova em Brands Hatch, com 3.915 metros, 2.433 milhas, o Opala 808 acelerou e deixou o Bride um pouquinho para trás. Vamos colocar agora no carro do chefe, o dono do campeonato, tá aí o Wagner, usando o nosso logotipo. Legal, Wagner. Obrigado, pessoal. Mais palmas, mais palmas. Mais palmas. Aê. Tá bom, gente. Tá bom. Wagner, obrigado pelo apoio aí, pela iniciativa. Tamo junto. Tamo juntos, irmanado. Nós somos pobres, mas somos limpinhos. Nós é jeca, mas nós é joia. Estamos feio e tamo na moda. Vamos lá. Vamos dar mais um giro. Vamos dar uma olhada lá na frente, porque aquela disputa entre o Bonecox, o Renegado e o Punisher estava prometendo. Eles estavam bem perto. Aí o Renegado 77. Eles vão ali subir na Searches, dando entrada na Pini Game Drop. Ih, rapaz, o Renegado deu uma escapada ali. O Naja, o Punisher embutiu do lado. Vamos ver, embutiu nada, já foi embora. O Renegado deu uma pequena escapada e o Punisher passou. A BR David Senna vai chegando aí na transmissão. Chega mais, fica à vontade, se envolva. Pessoal, me ajude a fazer essa transmissão. Por favor, participe do chat, deixe seu abraço, mande seu alô. Nós temos a borda agora do carro do Renegado. Agora foi a vez do Punisher dar uma escapadinha. É a vez do Renegado colocar de lado. Renegado do lado de fora, Punisher do lado de dentro. Eles vão chegando aí para a curva da Claire. Se tocam. O Renegado ali tem um toque. Tudo tranquilo. Tudo bem, senhores. Tudo calmo, tudo legal. Tudo beleza. Eles vão chegando aí para a curva de número 1. Lá na frente nós estamos vendo o carro do Punisher da equipe Naja. E aí nós estamos vendo o carro do Renegado 77 fazendo aí a curva fechada da Droids. Essa descida aí é a Grantham Hill. Vamos dar uma volta com ele, gente? Vamos conhecer esse circuito? Vamos lá, vamos dar uma volta aí com o Renegado. Renegado, acelera aí que nós vamos de carona. Essa aí, gente, é a Searches, a curva Searches em subida. Agora nós vamos pegar uma reta aí, é a Pilgrim Drop. Setor de mais velocidade nos circuitos, carros chegam aproximadamente 190 por hora. Essa que você está vendo é a Hertel Brand, feita em quarta marcha. Essa agora mais lenta, em terceira marcha, é a Westfield Bend. Agora a gente vai fazer uma descida, já uma subida em curva em frente, é a Jingle Bell. Essa aí, a próxima aí, é a Jingle Bell Corner. E essa que nós vamos ver aí, no começo aqui ela tem o nome de Clarys, é a primeira, e essa é a mais fechada agora, ó. Essa aqui é a Clark Curve, a curva do Clark. Essa é a Brian Straight, a reta Bravo, a reta do box, o que vocês preferirem. Essa aqui é a primeira curva, a paddock New Bend. Segura o bicho aí, ô Renegado. Segurou o Renegado. Essa aqui é a Druids. E essa descida que ele vai fazer agora é a Grantham Hill. Nós demos uma volta aí a bordo do carro do Renegado no circuito de Brands Hatch.
Muito obrigado, Renegado. Uma boa prova para você. Pessoal, vamos dar um giro pelo grid? Estamos a bordo agora do carro do Coca-Cola. Meu querido Coca. Opa, parece que estamos tendo... rapaz, estamos tendo uma disputa aqui. Sem querer a gente descobriu uma disputa. Vamos colocar já na câmera um bordo do Coca. O Coca tá cheio de gás pra cima do Tibola. Rapaz, essa briga aí é boa, hein? Briga interna aí, hein? E aos dois chefes, hein? Rapaz, essa disputa vai ser boa. Vamos dar nada no nosso chat. Etiana dizendo vamos que vamos, Naja. É o Brutus na última etapa da Série C. Podia ser transmitida lá também. O bicho tá pegando. Eu imagino que pegue até mais, Guilherme. Na B, viu? Vamos conversar com o Rocha. O Rocha é o homem lá, o Rocha que manda. Pra ver aí, o Brutus, a possibilidade aí. Poderia também, não sei, né, começar um pouco depois para tentar transmitir um pedaço de uma e da outra. É o Rocha que manda, o Rocha lá é o homem que manda, é o poderoso lá, o poderoso chefão. O grande Rocha, aproveitando, Rocha, um grande abraço, Rocha. Gilioli também, não tá aí conosco hoje, mas sempre tá presente, grande Gilioli, o grande Rocha. Um abraço aí pro pessoal aí da Velox. A Etiana dizendo que... tá ali aos pangos, o coração. Paulo Aguiar dizendo vai punish porque a torcida da equipe Naja é a que domina essa noite. Melhor transmissão com comentarista, bora Naja. Brigadão, participe conosco aí. Obrigado pela presença. Vamos dar um giro pelo grid. Essa disputa ainda vai demorar um pouquinho, depois a gente volta aí. Deixa eu ver o meu colega, gente, de equipe. O arqueiro. Arqueiro, cadê você? Arqueiro, arqueiro. Tá aí o arqueiro, 13º lugar. Com o designer do Saguara. Saguara, antes de viajar lá para Miami Beach, colocou esse desenho no carro do arqueiro. Bonito, viu? Parabéns, Saguara, pelo design. Atrás do arqueiro está o parceiro TurboCap. Tá ali com o capuz já cheio de óleo. Beleza, vamos dar um giro no grid, pessoal. Vamos ver aí como é que tá. Quantos pilotos na pista? Nossa, gente, tem de existências aí, hein? Eu já vou verificar no sistema ali. Temos 15 pilotos correndo no momento. Vamos ver como é que tá lá na frente. A última disputa que a gente viu era entre o primeiro e o segundo. Entre o Bonecox e o Punisher. O Punisher tá aproximadamente 80 metros ali atrás do Bonecox. Meus amigos, colegas, telespectadores, todos que estão assistindo, qualquer lugar do Brasil, em qualquer lugar do país, se você precisar de consultoria e planejamento em meio ambiente, é com a Kaplan. Aprovação, manejo de vegetação, passivo ambiental, estudo preliminar de vegetação, relatórios ambientais, supervisão ambiental de obras. Se você tem aquela árvore que você quer cortar, tá com problema lá que a prefeitura não te deixa cortar, em qualquer lugar do Brasil, é só acessar esse site aí e entrar em contato com o pessoal da Kaplan, que eles resolvem o seu problema. Tudo no que diz respeito à consultoria e planejamento em meio ambiente é com a Kaplan, Kaplan Ambiental.
dar uma olhada aqui na prova. Nós tivemos uma mudança aí enquanto eu falava. Nós estamos aí com o Punisher em primeiro. Pro pessoal aí do bate-papo aí, pra Etiana. Para o Paulo que estão na torcida aí, tá aí, ó. 16ª volta. O Punisher assume a liderança. Está aí a 170 metros do Renegado. O grande Maurão Marques tá dizendo que ele torce para uma briga boa e ver pneus voando. Ah, eu também, viu, Maurão? Eu vou te ser honesto, eu gosto de ver o circo pegando fogo. Acho que todos nós, né, pessoal? Nós queremos ver o pessoal se tocando, né? Tocando do lado, tocando do outro, empurra aí, vai, senão eu vou. Nós queremos ver a disputa mesmo. Acho que nós somos da mesma opinião, viu, meu amigo Maurão? Tiana dizendo a transmissão. Vamos ver aqui. O Shinoda da risada da gente. Prazer aí, Shinoda. Fica à vontade. Pessoal torcendo pela Naja. O Punisher em primeiro. O carro da Naja tem um designer lindo. Vamos dar uma olhada? Vamos dar uma olhada então? Pera aí. Ih, rapaz, quem é que encostou ali, ó? Olha que nós estamos vendo o Bonecox ali, o Bonecox já vai investindo por dentro ali, eles vão subindo ali a Red Hit, agora eles vão entrando aí na Pirin Drop. Nós estamos aí a bordo aí do carro do Punisher, o pessoal pediu aí, tá torcida pela Naja para ver o design do carro. Nós estamos aí com o nosso drone na frente do carro aí, dando um panorama. Inclusive da fisionomia ali do Punisher. Tá tudo bem aí, Punisher? Tudo tranquilo? Não, não tá não? Não tá tranquilo não? Não, ele tá dizendo lá que não tá muito legal. A gente pode ver a fisionomia aí de preocupação. Afinal de contas, ele tem ali atrás dele o Renegado e o Bonecox. Tem dois FRF ali na cola dele. Isso não é interessante para piloto nenhum. Mas tá aí, nós estamos a bordo aí com câmeras do nosso drone especial, a bordo do carro aí do Punisher. O Matheus dizendo que a disputa é boa. Vamos mudar aqui a câmera, vamos colocar no carro do Renegado. Tá um pouquinho longe ainda. Eles estão ali fazendo ali a Drifts. Garra Tanil agora na descida. Curva ali um pouquinho fechada ali, a Cooper. Essa próxima em subida aí, à esquerda é a Sanchez. Tem um retardatário ali na frente, vamos ver. Quem negocia melhor aí a ultrapassagem com o retardatário? Se é o Punisher da equipe Naja ou se é o Renegado da equipe FRF. Como seu Rex, um motorista elegante. Quem poderia se esperar de um motorista elegante? De um piloto elegante? Pessoal da WA aí, tremendo pessoal. Gente boa. Tudo boa praça. Ele tirou o carro, deixou os dois passarem. Não afetou em nada aí a corrida dos colegas. Vamos continuar acompanhando. Pessoal, se você está gostando da corrida, se quiser ver a corrida depois, ou se tiver alguma corrida que você perdeu, que você não acompanhou e que queria ter acompanhado, ou se tem outro campeonato da Velox também, a LNPE, a FRT, que você quer acompanhar, todo o acervo dos campeonatos de automobilismo virtual, os maiores, estão nesse site que você está vendo aí na sua tela. Você pode acessar. E lá você terá tudo, inclusive separado por mês. Então terá as transmissões de junho, de julho, de agosto, setembro, outubro e por aí diante.
sempre separadas por mês, você encontra lá e assiste lá mesmo. Você não precisa ser redirecionado para outro site, para o YouTube, você consegue assistir no nosso site. Inclusive, uma novidade, estamos transmitindo simultaneamente entre o YouTube e o nosso site. Esse site que você está vendo aí, você também consegue assistir a corrida, inclusive numa interface mais amigável. Vamos dar mais um giro pelo grid, pessoal. Essa disputa ainda vai demorar um pouco. O Punisher assumiu o primeiro lugar, ele não está com nenhuma vontade de deixar o Renegado passar. A Naja está correndo. Vamos dar mais um giro pelo grid, vamos mostrar os outros colegas, talvez a gente encontre aí alguma disputa. Nosso chat está aberto. A Etiana dizendo valeu pelo quiz. Vamos ver essa disputa aí. Quem é que tá ali? É o Wagner. Vamos colocar a bordo do carro do Wagner. Tá aí o Wagner com o seu Falcão Negro. Vai chegando aí para fazer a curva de número 1, a Paddock Hill Bend. O Wagner tá cheio de ação, tá pra cima ali do Eduardo. O Eduardo espalhou, o Wagner por dentro, falando ali, tem que eu tô fazendo! Deu uma escapada ali, o Eduardo voltou por dentro, simpaticamente, elegantemente! Colocou ali, o Wagner não gostou nada da ideia, já tá atrás dele ali, o Wagner! Já tá ligando a buzina! Na frente! Tá do lado, tá do outro, tá parecendo um tubarão! Na frente! Tá tentando pegar ali o vácuo do Eduardo! Será que vai? Vamos ver aí, eles estão chegando para fazer aí a reta ou bem. O Wagner já tá ali tocando buzina! Eduardo já olhou pelo retrovisor e falou, ai meu Deus! Ih, rapaz, o Eduardo assustou com a buzina! Eduardo assustou com a buzina, o Wagner aproveitou o Wagner! Olha essa buzina, Wagner! Tá aí o Wagner assumindo a sétima posição! E o Eduardo 7-1 ficando em oitavo lugar. Nós estamos na 21ª no total de 32 voltas. Esse é o AMG GTS Cup, campeonato que começou dia 11 de julho de 2017 e vai até semana que vem, a finalíssima, dia 1º de agosto de 2017, onde teremos lá em Nürburgring GP Noite. Nürburgring GP Noite, acredito em vocês, teremos lá a finalíssima semana que vem. O pessoal vai ter que andar lá com os faróis ligados em Nürburgring GP Noite. Nós estamos aí nessa disputa, já faz um bom tempo ali que eles estão nessa disputa. Vamos dar uma olhada, eles que eu estou dizendo, o Coca e o Ticola. Eles estão quase, mais ou menos, na mesma diferença. Olha, ali são dois chefes, os dois patronos da Team Brothers Race. É, eles estão na mesma distância ali desde o começo da prova. Olha, eu não sei não, viu? Eu não sei não esses dois aí. Os dois são tremendo gente boa, os dois são camarada pra caramba, gente finíssima de primeira qualidade. Eu não sei não, acho que vai chegar o Tibola em nono ali mesmo e o top 10. Eu acho que, eu não sei vocês, vocês podem dar aí um comentário aí no chat. Vamos dar uma daquela do, né? Aquele torcedor penteiro, eu acho que vai terminar nisso aí, esses dois, viu? Um ali em nono, outro em décimo ali, terminou ali, eles vão tomar uma cerveja, tudo calmo, tudo tranquilo. Eu não sei não, essa diferença aí não diminui, não aumenta. É, eu concordo com você, viu, Bruce? Não sei não, isso aí tá me cheirando aí uma pizza e uma Coca-Cola e uma cerveja depois da corrida. Um grande abraço aí pro Coca e pro Timbola. Ô, Coca,
Aí o Coca vai derrubar o locutor, quer ver? Ô Coca, tira o pé do acelerador aí, Coca. Vamos ver. Ele vai fazer de sacanagem pra derrubar o locutor. Você quer ver? Agora ele vai e passa. É, ali ó. Ali é. Ali é, na época da Red Bull, é Weber e Vettel. Vettel e Weber. Grande abraço aí pros colegas da Team Brothers Race, o time dos irmãos. Os caras são gente boa aí, sempre correndo bem, correndo legal. Aí. Deixa eu ver o meu colega aqui. Ih, rapaz, espera aí. Ah, segura o bicho aí, arqueiro. Nós estamos a bordo aí do carro do meu colega. O equipe arqueiro está colocando ali uma pressão no Ogite. Vamos ver se vai dar uma disputa. O Ogite deu uma escapada. O arqueiro chegou por dentro. Não teve muito trabalho. Por isso eu nem toquei a buzina. O Ogite deu uma escapadinha ali. Acabou perdendo ponto de freada. O arqueiro, que não tem nada a ver com isso, agradeceu. E assumiu aí a 12ª posição, que vai lhe gerar mais alguns pontinhos ao final da corrida. Um grande abraço, arqueiro. Vamos no carro agora do Ogite. Ogite aí, um grande youtuber. Youtuber aí, falando sempre sobre games aí. Quem acessar o canal do Ogite aí vai ver. Um grande abraço aí, Ogite, o Cardoso. É, o Bruto dizendo, olha a flechada. AMG GT Cup, pessoal, vocês só acompanham aqui conosco, TV, BR, HD. Estamos transmitindo via multiplataformas e transmissão simultânea com o canal equipebr.blogspot.com. Esse AMG você só vê aqui conosco, você tem que nos aguentar, não há outro jeito. Vamos dar uma olhada lá no primeiro colocado. Ainda continua. Opa, cadê a imagem? Alô, tá aí a imagem. Olha lá, rapaz, eu tô dizendo pra vocês, os caras vieram e os caras vieram pra ficar, hein? Pilotos rápidos, torcida no chat. E ele não tá na frente, ele tá na frente aí, o Vanish, ele não tá na frente, não é de qualquer um, não. Olha na frente de quem ele tá ali. Ele tá na frente do Renegado e do Bonecox. Pilotos de ponta em equipe de ponta. Então, perdão, ele está realmente ali pilotando muito. O Paulo Aguiar tá dizendo ali que o Punisher é a revelação de Macaé para o mundo. Macaé... Rio de Janeiro, né, pessoal? Macaé, Rio de Janeiro. Então, o Punisher é carioca aí. Nos informa aí o colega Paulo Aguiar, que está no nosso chat. E aqui é um carioca da gema. Nós estamos aqui, pessoal, não vou sumir não, o locutor estava tomando um gás aqui. Aí pro pessoal da The Ghost Racing. The Ghost Racing seria os corredores fantasmas, traduzindo para o português. Os corredores fantasmas ou os fantasmas corredores? Aí, o fantasma corredor, o Zelo LG, ocupando aí a 4ª posição. Tá aí o Zero no seu vídeo com o seu TGR de número 5. TGR aí é o pessoal do Snake. Grande abraço, Snake. Nosso garoto de Salvador, grande Snake. Vamos dar uma olhada agora no carro do Blythe.
Tá aí o Bride, ficou na quinta colocação, uma boa colocação. Rocha também tá com um sorriso de orelha a orelha. Aí o Bride representando aí a vela com seu pessoal do Rocha. Opala 808, Opala Bob, eu digo simpaticamente. É o grande JP Coutinho também, é outro ET, corre demais ele. Tá aí o JP, o TGR Opala 808. Vamos dar uma olhada na fisionomia aí do Opala 808, tá lá também, tá bem sério. Nosso grande aí, Opala 808. Aí o Eduardo. E ali tá o Wagner atrás dele. Vamos mudar a câmera, vamos ver essa disputa aí. O Wagner tá todo possante hoje, tá fazendo várias ultrapassagens. O Wagner estaria me lembrando quem? Estaria me lembrando Damon Hill. Grande Damon Hill aí, o Wagner está me lembrando hoje. Tá ali o Eduardo ali, deu uma escapada. Dessa vez o Wagner não tocou a buzina. O Wagner vai sair com mais potência. Eles vão aí fazer a Sanches. O Wagner escapou também, Eduardo por fora, um do lado do outro. É aí que eu quero ver. Vamos ver, bilingue em bloco, vamos ver quem leva vantagem. Ali está o Eduardo, a preferência de curva vai ser dele, Wagner por fora. Bonita disputa, quem será que leva? Tá aí o Wagner, eles vão chegar agora para fazer a retrobend. Segura o bicho Wagner. O Westfield Bend, o Wagner já está ali olhando. O Eduardo, por onde será que eu vou passar? Já está estudando ali. Será que vai dar? Será que não vai? Vai ter que dar! O Eduardo ali já olhou pelo retrovisor, olhou pro Wagner. Tchauzinho, hein? Já fui! Eles vão chegando aí para a curva de número 9, a Clark Curve. A disputa tá boa, 27ª, total de 32. Vai por fora mesmo, Wagner? Wagner vem por fora, ô louco, abusado o homem, hein? Arrochado! Vai tentar sair com mais força, deu uma escapadinha. Perdeu ali um pouco da força, mas consegue aí. Segue na captura do Eduardo 71. Dois pilotos extremamente rápidos aí também. Vamos ver essa disputa. Pessoal, nosso chat tá aberto, participe conosco aí. Grande Opala Bob, Brutus. Vai ficar pra história. Tá aí o Wagner na perseguição do Eduardo 71, o Eduardo também tá ali um pouquinho preocupado, tá tranquilamente lá. Dois pilotos experientes. A disputa aí promete nestes 3.915 metros de Brands Hatch. Oh, pistinha terrível, né? Vem o Wagner de novo, se aproximando, como não quer nada, parecendo ali um mineirinho. Vamos fazer ali agora a curva da Westfield. Essa aí é a String Band. A próxima ali é a Clarice. Wagner vai tentando pôr pressão, mas os carros são. O Saguara não tá aqui. Mas se o Saguara estivesse, ele diria que os carros são iguais. Então, dificilmente um carro consegue uma vantagem muito maior em cima do outro, já que a tunagem é padrão para todo mundo. Então, aí na verdade tem que ser no braço, né? É um piloto que vai ter que fazer ultrapassagem no braço ali, vai ter que mostrar que tem mais braço do que o outro. Porém, como a pista é muito sinuosa, em alguns pontos um leva vantagem e no outro ponto o outro leva vantagem. Por isso que nós ficamos aí nessa disputa, né, bem equilibrada aí, digamos. Uma disputa bem acirrada pelo longo tempo.
Vamos dar mais um giro pelo grid? Pessoal, lembrando que se você tem algum piloto especial, diga para nós quem é. Vamos lá mostrá-los para vocês. Vamos dar uma olhada quem está em primeiro. Continua sendo o Punisher da equipe Naja. E agora ele aumentou um pouquinho a vantagem. Ele está ali a mais ou menos, está diminuindo, vamos ver ali, 61 metros. 60 metros ali do Bonecox e não mais o Renegado. Antes era o Renegado que estava ocupando a segunda posição. Agora é o Bonecox. Shinoda, o Brutus ali dizendo que é a grande equipe do Fala Bob. Etienne dizendo que quem nasce em Macaé é macaense. Ela é macaense. Quando quiser visitar é só falar. Muito obrigado, Etienne Aguiar. O Mauro Marques ali colocando. Sensacional, hein, Mauro? Olha, eu que não queria, viu? Mas de jeito nenhum tá correndo na frente, de jeito nenhum. É, tá correndo, sério, né? Enfim, novamente aí, todos os votos de bem-vindo aí, para toda a equipe Naja, todos os torcedores aí, pessoal aí, muito legal ter uma equipe nova chegando no grid, sensacional, sejam todos muito bem-vindos. Vamos dar mais um giro? Eu acho que eu já mostrei todo mundo, acho que não falta ninguém ter os seus 5 minutos de felicidade. Mas, às vezes a gente esquece de alguém, né? Então vamos continuar aí dando um giro. Tibola. Vamos ver como é que tá aquela disputa lá. Vamos dar uma olhada no Coca e no Tibola pra ver como é que tá? Vamos ver. Ó, olha lá. Ai, ai. Legal isso aí, hein? Tá lá o Tibola em nono, o Coca em décimo, aproximadamente 90 metros. De vez em quando um dá uma erradinha aqui, o outro ali. Legal aí. Sensacional. O pessoal, a Etienne dizendo, olha o veneno da Nádia aí. Legal, muito legal. Vamos dar mais um giro pelo grid. Tem alguém ali na grama, vamos dar uma olhada, é o Manivela, será que ele está com problema? Vamos dar uma olhada. Toma a borda do carro do Manivela, vamos acessar a telemetria do carro dele, vamos ver. Ih, rapaz, distanciamento 100%, motor 100%, embreagem 100%, tá tudo ferrado. Sobrou nada, só sobrou as rodas e a carcaça. Tá aí, nós estamos a bordo do carro do Maum V da Velox Team. Só tá faltando uma volta. Vamos torcer aí para ele finalizar. É, vamos ir lá para frente, pessoal, porque estamos chegando no final da prova. E provavelmente aí nós teremos aí o Punisher vitorioso. Tá aí o Punisher. Ali logo atrás dele, Bonecox. Mas eu acredito que se não houver nenhum grande problema, ele está ali aproximadamente 100 metros ali do Bonecox. Acredito que se não houver nenhum grande problema, o retardatário ali, tudo tranquilo, tudo calmo. Se não houver nenhum grande problema, o Punisher aí vai ser o vitorioso. Pra felicidade aí do pessoal aí que está na torcida aí, pelo pessoal da equipe Naja, Matheus aí, seja bem-vindo. Já está conosco, aliás, há um bom tempo, estava pilotando aí também. Tá
aí, pessoal, entramos na última volta, estamos a bordo aí do carro do Punisher, ele vai chegando aí para fazer a Druids. Já vai fazendo ali a descida ali da Garden Hill. Vai chegando aí nos seus últimos minutos. Último minuto, nos seus últimos momentos. Vai faturar aí a prova de Brands Hatch da AMG GTS Cup. O pessoal da equipe Nádia já tá lá na torcida. O pessoal lá já tá com as bexigas na mão. O pessoal já tá lá festejando, churrasqueira ligada. Vai chegando o Punisher aí, ele já vai chegando para contornar a Best Field de Goldell. Vai com todo carinho, toda tranquilidade. Agora não, agora é minha. Vamos aguardar, mas tudo tranquilo. Vamos lá, pessoal, últimos metros, vai chegando o Punisher, a equipe Naga. Ele vai chegando aí para contornar a curva da Clark, tomar a reta dos boxes para vencer. Ele não vai perder mais, tá aí o Punisher, vai chegando ali perto dos engenheiros ali, passou! Vence o Punisher, equipe Naga! Punisher fatura as 32 voltas de Brands Hatch. AMG GTS Cup, tá aí o vencedor. Curta seu momento, Punisher, pra você e pra toda a torcida que tá aí no chat torcendo por você. Tá aí o Punisher, solta o cinto, abre o vidro. O momento é seu! Dá um tchau pra galera! Mostrando que a equipe veio pra ficar! Tá aí, Punisher, equipe Naga, faturando as 32 voltas de Brands Hatch! Olha a Naga aí, gente! Essa cobra corre, hein? Tá ele curtindo o seu momento, desfilando. Foi a tela na terra cumprimentar o pessoal que tá atrás do pneu. Os fiscais de pista vai voltando agora. Tá aí o Punisher. Eita cobra que corre! Tá aí, Punisher! Parabéns! Grande Punisher vencendo aí as 32 voltas do Brands Hatch. Parabéns ao pessoal também que tá na torcida por ele aí. O pessoal no chat, a Etiana, o Paulo Aguiar. Parabéns aí à equipe Naja, parabéns a todos os pilotos. Em segundo, Renegado 77. Em terceiro, Zelo LG da T-Ghost Racing. Em quarto, Bonecox da Fast Racers Forza. Vamos aguardar aí os demais pilotos finalizarem. Hoje tem festa em Macaé. Hoje tem festa lá na quadra da Naja. Acredito que tenha finalizado. Tá aí, pessoal. Essa foi a AMG GTS Cup na sua etapa hoje de Brands Hatch. Tivemos como vitorioso aí o Punisher da equipe Naja. E semana que vem tem a finalíssima em Nürburgring GP Noite, 26 voltas. Muito obrigado a você que participou, você que deu seu alô, toda a galera que tá aí no chat, Diana, Paulo. O Brutus participou bastante, meu grande amigo Mauro Marques, sempre presente conosco aí, grande Maurão, aquele salve, salve. O pessoal da TBR, o Shinoda, vamos ver mais quem aqui, o Matheus esteve aí também. Um abraço pro pessoal que também não teve, o Gilioli, o Rocha, grande Brutus ali novamente, Rodrigo Fernando, enfim.
todos que participaram aí, muito obrigado pela participação. Foi um grande prazer tê-los conosco. E semana que vem tem mais. Grande abraço a todos. E como hoje é terça-feira, desejamos a todos uma maravilhosa semana. Muita paz no coração, pessoal. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau.